trem. Meninos surpresos à espreita, cada esquina mal iluminada e cada rua estreita, cada rua estreita. Nesse ano que ele lançou o Maracatu Atômico, depois viria a ser lançado, relançado pelo Chico Sainz em uma obra prima, né, que foi a história do Mangue Beat, né, do movimento. Mas eu pude tocar com o Jorge Maltz quando eu era menor de idade ainda, meu pai desesperado de estar com aquela turma da contracultura, um bando de malucos, né? E assim eu comecei a minha carreira tocando com o Jorge Maltz, né? Uma outra pessoa também que foi fundamental na minha carreira foi Elis. Elis gravou duas músicas minhas e uma foi um grande sucesso, uma encomenda pra gente tocar no FM, assim, que foi o Aprendendo a Jogar. Vamos ver aqui. Com ferro se ferrou, cria fama
tem quatro martelo pelo veleiro na hora do lobo. Vira pretenda jogar, vira pretenda jogar. Nem sempre ganhando, nem sempre perdendo, mas aprendendo a jogar. Nem sempre ganhando, nem sempre perdendo, mas aprendendo a jogar. Quem tem amigo cachorro quer saber pra se gostar.